chegamos ao fim de mais um vídeo de maquiagem para Halloween. Se você é novo aqui pelo canal e não viu meus outros vídeos que eu fiz ensinando a fazer maquiagens artísticas para Halloween, o link dos vídeos vão estar aqui na descrição do vídeo, então entra lá para conferir e escolher a sua maquiagem para arrasar nas festinhas de Halloween, Dia das Bruxas e vale até pro carnaval, hein? Com um pouquinho menos de sangue. Bom, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deu pra fazer uma filmagem muito legal da maquiagem, eu tava filmando lá fora, mas começou a chover. Então, antes que isso aqui despenque inteiro, eu vim aqui terminar esse vídeo com vocês. Então, pra você que assistiu o vídeo até aqui e gostou, deixa seu like. E pra você que não gostou, obrigado pela visualização. Um beijo e até o próximo vídeo.